Olá, bem-vindo e bem-vinda ao curso Integrando a Agenda 2030 para os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Esse curso tem como objetivo geral fortalecer as capacidades dos atores locais para territorialização e aceleração dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. O curso pretende ser um meio de promoção à formação cidadã através da Estratégia de Desenvolvimento de Capacidades Locais. Dessa forma, o curso está sendo disponibilizado 100% na modalidade à distância. O curso foi elaborado com base em diagnósticos de capacidades e demandas dos municípios envolvidos no projeto. Nesse curso, esperamos que você aprenda e entenda que a Agenda 2030 e os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável oferecem uma linguagem comum para identificar questões de desenvolvimento prioritárias para todos e todas em curto, médio e longo prazo. Que os ODS representam uma poderosa ferramenta de planejamento. Que é possível e desejável adaptar uma agenda global para o âmbito local, de acordo com as circunstâncias e capacidades de cada localidade. Que enfrentar os complexos problemas da atualidade de forma integrada e com a participação de múltiplos setores pode trazer ganhos significativos para o processo de desenvolvimento, usando tempo e recursos de forma mais eficaz. Como esse curso foi estruturado? Ele foi dividido em 4 módulos, e cada um deles com a sua respectiva carga horária. A carga horária é a medida de tempo médio normalmente gasto nas atividades obrigatórias de cada módulo, e em sequência. Mas o tempo a ser gasto na visualização dos vídeos e leituras recomendadas pode ser maior. Assim, esse curso terá uma carga horária total de 12 horas e essas distribuídas em 4 módulos. O primeiro módulo será a Introdução à Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável, que terá carga horária estimada de 2 horas. Já o segundo módulo, que trata dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e Planejamento Local, está com 4 horas de carga horária. O terceiro módulo, Monitorando os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, Mecanismos e Práticas Internacionais, Nacionais e Locais, também terá 4 horas de carga horária. E o quarto e último módulo, Mobilizando para os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, tem 2 horas de carga horária. Então, preste atenção! Um novo conteúdo é lançado após a conclusão de cada módulo. Quando o conteúdo é liberado, ele permanece acessível durante o curso. Em cada um dos 4 módulos do curso, teremos vídeos com conteúdos ordenados conforme cada um dos temas, leituras e atividades obrigatórias, indicação de textos e vídeos complementares, além de 2 aulas ao vivo pela internet com os especialistas do curso. Além da sua participação por meio de perguntas aos especialistas, você deverá participar das pesquisas pré e pós-curso que são obrigatórias. Neste curso, serão distribuídos a título de avaliação de conteúdo um total de 100 pontos. Em cada módulo serão distribuídos 15 pontos através de pesquisas, respostas de questões, respostas às questões de pós-leitura e participações por meio de envio de comentários ou perguntas correspondentes a cada um dos módulos. Como serão distribuídos os 100 pontos do curso? Como cada módulo terá pontuação máxima de 15 pontos, você poderá obter no máximo 60 pontos com essas avaliações. Para completar os 100 pontos, você precisa fazer uma prova final que terá pontuação máxima de 40. Assim, serão distribuídos os 100 pontos do nosso curso. Atenção! Terão direito a um certificado emitido pelo Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, PNUD Brasil, os alunos que obtiverem um aproveitamento igual ou superior a 70%. Então, seja mais uma vez bem-vindo e bem-vinda ao nosso curso e bons estudos! Até a próxima!